Eu sou a Nivdei e hoje eu vou levar vocês para reorganizar as minhas estantes. Comecei uma mudança aqui nas estantes e eu resolvi gravar para vocês. Lembra que o intrínseco estava nesse pedaço aqui? Eu vou passar eles para cima. Aqui em cima tava trono de vidro, muita coisa branca e eu não gosto nos vídeos. Vou testar, colocar os da Dark Side tudo aqui, passar esses do intrínsecos para ali e vamos ver no que dá. Então, por enquanto, é isso que nós temos. Aí agora eu tenho esse monte de livro nessa cadeira, dois nichos vazios que eu não faço ideia do que eu vou colocar, mas eu já gostei da aparência que ficou aqui. Achei que ficou muito melhor, ficou um pouco mais escuro e era isso que eu queria. Tinha muito branco ali, né, que os livros estão ali na cadeira. Eu queria uma coisa mais pretinha assim, mais mesclada. Vamos continuar então. Olha, eu confesso que eu queria passar esses livros aqui dessas prateleiras pra cá. E por quê? Porque eles vão acompanhar o mesmo tamanho desses daqui. E eu gosto dessa coisa de tamanho, sabe? Então, eu acho que eu vou testar. Apesar que eu não queria muito mexer nessas daqui, sabe? Mas eu acho que eu vou ter que mexer. Vou passar esses daqui, né, pra ali e vamos ver o que dá. Nossa, agora tá ficando bem melhor, bem mais o meu estilo, mas ainda falta um nicho aqui. Temos um pedacinho ali embaixo para preencher e agora temos também essa baguncinha aqui para arrumar das prateleiras. Thank you.
acho que eu vou tirar esses livros aqui de baixo e passar para ali. E passar a pilha que tá na minha cadeira para cá. Cheguei ao final da arrumação. Acho que eu gostei muito. Vou tentar abrir um pouco mais para vocês verem. Acho que ficou bacana. Os brancos ficaram todos ali. Aquilo ali é trono de vidro, sabe? E eu não tenho mais um carinho por trono de vidro igual eu tinha. Até porque a autora me cansou com esses plot de casal dela. Quem já leu sabe. Coloquei aqueles rosas que estavam bem aqui lá embaixo. Coloquei os intrínsecos ali. Acho que ficou bem bacana. Nessa daqui eu não mexi, né? Mexi mais nesta daqui mesmo. E nas prateleiras. Então, o que que eu fiz? Deixa eu fechar um pouco mais. O que que eu fiz com as prateleiras aqui? Eu troquei. Aqui em cima tinha livros da Tag. Eu passei eles para cá. Então, estão todos aqui. Esses livros aqui estavam aqui embaixo, eu passei para cá. Esses livros estavam ali embaixo, onde tá os brancos, e eu passei para cá. E acho que ficou legal, sabe? Eu gostei bem mais do que do jeito que tava. E vocês, me conta aí o que que achou. Então, se você gostou, já deixa o seu like, se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.